Olá, tudo bem? Está começando mais um programa Painel Político. E o nosso convidado de hoje é o professor Eliezer, cientista social, social e, sociólogo. e sociólogo. É um prazer recebê-lo aqui. É isso mesmo? Isso aí. Sou sociólogo né, de formação e conta-se poucos por aí, né? É, e professor na unidade Docton de Manhuaçu, da qual também tenho a oportunidade de ser o diretor. E estamos aqui para a gente ter uma conversa boa aí hoje, né? Sobre o nosso tão complicado cenário político brasileiro, né? Que, é... E aí eu começo então, professor, Lézer. Como é que você vê esse cenário político? Então, o cenário, é, nós vemos um esvaziamento da política, né? O que é o esvaziamento da política? a negação dela. Não é assim, você, você pensar bem, é, se perde a credibilidade, se perde a confiança da política como sendo uma arena de resolver os problemas públicos. Nós temos problemas públicos, problemas coletivos, né? A gente vai ver o transporte, segurança, saúde, são todos problemas coletivos. E a gente tem uma arena para resolver ele, que é a política. Nós perdemos essa arena, a, a política se esvaziou, como arena de resolução dos conflitos, das diferenças, por conta de uma série de fatores que nós vamos entender e vamos, podemos discutir aqui hoje, né? Mas principalmente por conta das instituições políticas, o desgaste das instituições políticas. Pouca gente confia em partido, né? Pouca gente confia em político. Né? Falar hoje que é político é difícil, né? Assim, pouca <laughs> gente é, assume isso para cifras, si, assim, não, né? E então. O cenário que nós estamos vivendo agora, a política se organizou ao longo dos últimos né, 20, 30 anos em torno de dois partidos ou dois grupos, né? PT e PSDB. E chegamos ao ponto agora que esses dois grupos se esfacelaram, né? A Lava Jato é, é, veio mostrar, trouxe à tona a forma de fazer política no Brasil. Eu não acho que isso é privilégio e nem culpa de nenhum dos dois grupos políticos, né? Mas é a forma de fazer política no Brasil. A Lava Jato expôs isso tudo, né? E mostrou a ilegalidade disso. E aí esses dois grupos, a gente observa o Datafolha que saiu hoje, mostra como os candidatos desses dois lados se não conseguem se firmar, né? É... Diferentemente do Lula, né? Que é uma figura emblemática aí na na história política brasileira que ainda figura ainda como líder da pesquisa mas está preso né e aí não pode ser candidato então assim o cenário que eu vejo é isso de perda de credibilidade das instituições e esvaziamento da política professor Eliezer a gente já tem uma previsão de que nas próximas eleições não haverá mais coligações você acha que a coligação é um mal para o um processo político? Pois é, como é que funcionam as coligações? Né? Os grupos vão enquanto partidos né? funcionando ao longo do tempo. Chega na época da eleição, formam uma coligação e aquela coligação tem a validade de um partido. Né? É um CNPJ é só para candidatar é... e eles se organizam dessa maneira. E essas coligações muitas vezes são espúrias. Né? O que, que é isso? Né? Muitas vezes as coligações elas se dão, não pelo interesse público, né? as coligações deveriam se juntar por projetos ideológicos, mas elas se juntam por oportunidade, se juntam por interesse financeiro, e que, às vezes, não ajuda o eleitor a decidir. O maior problema que eu vejo é a... Você vota, por exemplo, no João da Padaria, que é um cara muito gente boa, do seu bairro e tal, mas é que João da Padaria não é eleito. É eleito o cacique político que está manipulando o João da Padaria lá em cima. Então, o seu voto, que você votou no João da Padaria, acabou ajudando a eleger um cacique. Isso é um problema sério. Né? Então, é, o voto do eleitor acaba sendo conduzido e mal conduzido dentro desse processo político. Então, as coligações da maneira que eram feitas prejudicam o processo eleitoral. Né? Porque faz com que o voto do eleitor não valha diretamente para o interesse que ele escolhe. Por exemplo, se um eleitor tem uma visão política mais de esquerda ou mais de direita, é né? Aí ele vota num cara que acaba elegendo um outro cara que não tem nada a ver com a visão do eleitor e Você... aí o eleitor fica perdido nesse processo, né? Hoje, é, é, professor Eliades, parece que foi o, o ministro Fux que disse o seguinte que o, o fake news, né, pode anular uma eleição. Como é que é isso? É, ele ele deu uma exagerada, né? Mas para tratar de um problema seríssimo atual. É, como é que a gente. Que problema é esse, né? O problema da fake news, o problema da notícia falsa. Notícia falsa, a gente sabe que existe desde que o mundo é mundo, né? É, mentira, falsidade, existe desde que o mundo é mundo. Mas a fake news, ela ganhou uma escala tão grande porque ela manipula e orienta parte do eleitorado. Não é? A gente acreditava, né? Que o jovem ia ler Marx, ler Foucault, ia ganhar o mundo, né? ia fazer revolução e tudo mais. Mas agora você vê que quem que forma opinião não é o jovem, né? é o tiozão do WhatsApp que espalha a notícia <laughs> e tal, e aquilo né? ganha ares de, de verdade, que é uma, uma coisa assim que deturpa o processo. Né? Aconteceu até um caso engraçado. Outro dia, minha, minha mãe mandou lá uma notícia falsa, lá nesses grupos de família, que todo mundo tem, né? É. E mandou para a avó da minha, da minha esposa. E aí, a avó da minha esposa, lá no grupo da família dela, falou assim: ó, oh, gente, não durmam perto do celular essa noite, que vai ter uma chuva de meteoro. E se os celulares estiverem perto da cabeça e carregando, tem chance de, de explodir. Nossa. Olha para você ver. <laughs> Aí a família inteira alarmou com aquilo e tal, porque a dona lá de Belo Horizonte recebeu essa notícia da minha mãe. Eu falei, mãe, não faz isso não, mãe, não espalha isso não. Né? Minha mãe, meu pai, aprendeu a mexer nisso agora, né? É. né? Então, assim, isso se espalha muito a política. A gente observou na, nas últimas eleições, você vai observar bem, lembrar bem, aquele caso do Youssef, né, que estava preso. Ah. E aí, foi assim, Youssef tá recebendo uma injeção de, de morfina, de, de, de um veneno agora e vai morrer e yes. Porque ele vai declarar um negócio contra a Dilma yes. e que não sei o que lá, não sei o que lá. E aquilo virou um bafafá, é, isso verdade. na quinta-feira, antes da eleição. Olha como é que isso conduz o processo, né? Então, assim, a fake news é um problema sério. Isso por quê? Ela fez com que a mentira ganhasse um, uma escala de crescimento gigantesca, que não se controla. Fala-se, né, um, a sabedoria política, né, que... O mal feito é mentira, é como você espalhar um saco de pena numa, numa <laughs> estrada, né? Você consegue espalhar rapidamente, né? Juntar depois é difícil. E assim, controlar a fake news é um negócio sério, porque o preço do controle da fake news é o preço da liberdade de expressão. Então, como, como equilibrar liberdade de expressão e controle da qualidade de informação que a gente precisa ter para que as pessoas tomem boas decisões. E tomem é, e formem bem a sua opinião. Esse é um grande dilema que nós estamos vivendo, sabe, Salatiel? É, essa coisa de equilibrar, não é? Porque se a gente deixar para o Estado controlar fake news, você vai ver aí acontecendo barbaridades, né? Como, né? Controle da notícia, manipulação da notícia por conta do Estado. Então, o que nós precisamos fazer nisso aí? é acreditar e desenvolver o senso crítico das pessoas. Ao ler uma notícia, pensar, olha, isso tem fundamento? Né? De onde isso vem? Como é que isso é manipulado? E hoje a coisa fica tão séria que é aquilo, assim, a notícia falsa, ela vem tra transvestida de verdade. Né? Um, um título bacana, não é um, né? uma figura bem feita e tal, para parecer que é verdade. E casa geralmente com a opinião que a pessoa tem. Então a notícia falsa ela ganha aderência com o que a pessoa já acredita anteriormente. É isso, divulga com o um negócio, assim, com a velocidade espantosa, né? E já alguém já dizer, né, que uma mentira contada repetida repetidas vezes ela passa a ser uma verdade. É, né? é isso mesmo, é? é isso mesmo. A gente está no processo político, a gente sabe como é que isso funciona, né? Coisa você fala aqui, vai falando, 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 depois fala, ah, é mesmo, não, né? É isso aí, né? Professor, e o que você, como é que você avalia é, esse processo eleitoral? Porque tem um amigo que diz o seguinte, que fazer, construir esse processo eleitoral, né, pelo quem faz isso são os deputados, os senadores, né, através de leis. Então eles mesmos é que traçam as diretrizes para o processo eleitoral. Aí meu amigo diz o seguinte, que é a mesma coisa de convidar os presidiários para escrever o Código Penal. Uhum. Como resolver essa situação? Como que nós vamos mudar esse processo eleitoral? Pois é, assim, a gente joga mais uma vez para o eleitor, né, para o indivíduo se preparar, se escolarizar, se conscientizar sobre todo o processo, né? Assim, o, o mais importante seria que o, o indivíduo ele se envolvesse mais, ele procurasse mais se informar, ele decidisse melhor, ele não deixasse seu voto ser orientado por caciques eleitorais, não é? Por quê? Hoje são essas pessoas que estão ali elas que decidem como é que faz a regra do jogo. Então é um pouco isso aí, né? Você colocar a raposo para cuidar do galinheiro, né? Então você tá na mão desses caras. Você vai lembrar muito bem, em 2013 teve aquelas aquelas manifestações políticas, aquela coisa toda que o país entrou em ebulição. Rapidamente os atores políticos chamaram lá, né, presidente, advogado-geral da União, aquela coisa toda para tentar fazer o que uma constituinte da reforma política. Como é que faz isso? Complexo demais, né? Então assim, que nós precisamos mudar o sistema, precisamos. Mas assim, não dá para a gente agora fazer uma constituinte para isso. Ela precisa mudar por dentro do sistema. Então, o que? Nós precisamos eleger melhor nossos deputados, né? eleger melhor os nossos deputados federais e estaduais, né? é, escolher bem esse processo. Por quê? É gente nova, cabeça nova, porque os caras que estão lá, eles já foram forjados dentro de um processo. Eles já foram forjados dentro de um sistema político já todo construído. E não vai ter jeito, eles vão fazer com que o sistema mantenha para que eles continuem se perpetuando no poder continue ali mantendo o poder. Então, não é uma saída fácil, não é uma situação fácil, mas isso passa pela decisão do eleitor isso passa pela decisão individual que cada um tem né, nas suas conversas, nas suas, nos seus debates. E é, a gente pode tirar a experiência disso, assim. Eu dou aula desde 2009. E aí eu consigo ter uma visão um pouco panorâmica disso aí, você também deve ter essa visão panorâmica, mas da eleição de 2014 para cá, assim, as pessoas estão envolvendo muito com política, estão entrando, discutindo, não necessariamente discutindo bem, mas estão discutindo, estão se envolvendo, estão se engajando, e aí assim, né? Eu acho que a internet, é, pegando lá né, a pergunta da fake news, né, a internet hoje abre um, um cenário novo. Para participação, um cenário novo para a informação que a gente tem que considerar. Eu, inclusive, coloco essa coisa da internet hoje como a mudança que nós tivemos no século XV, XVI, XVII, final do feudalismo e surgimento aí do, do desenvolvimento da industrialização até o, a consolidação do capitalismo, com essa coisa das pessoas viverem nas cidades. Né? A internet hoje vem com a revolução das pessoas viverem nas cidades tal qual. A gente observava há 500 anos atrás. Muda tanto o estilo de vida das pessoas, né? morar no campo, morar na cidade, como há muito tempo atrás, eu acho que a internet hoje muda os relacionamentos, muda a forma de buscar notícia, muda a forma de organizar o tempo, muda a forma é, é, do trabalho das pessoas. Né? Quantas vezes aí você já não resolveu o problema pela internet, pelo WhatsApp? Quantas vezes você já não é, pulou caminho, quando é, você já... Teve melhores decisões, porque você foi lá e tal, buscou rápido a informação. Disputa de bar, por exemplo, a gente discute, né? Quem fez o gol da final do Brasileiro de 89? Foi o Bismarck? Foi o Sorato? Não sei o quê. Foi fulano, foi fulano. Foi... E aquilo, assim, a conversa rendia ali uma, duas horas, né? Agora não, você vai lá na internet, ah não, foi o Sorato, é isso mesmo. Beleza. Eu citei Sorato, Bismarck, eu sou Vascaína. Né? <laughs> Professor. Você então considera que hoje né, a internet seja um instrumento importante para a construção da democracia? Ele é fundamental. Na verdade, não é nem questão de considerar ela importante ou não. Ele já é. É igual os assim, ah, você é contra a favor da globalização. É. Assim, você vai almoçar hoje aí, tipo assim, ah, o seu azeite é português, a farinha de trigo sul é chilena. É... Assim, tudo ali na sua mesa, você vai ver, tem coisas de vários lugares do mundo, assim. Tem como você contra isso? A globalização não tem. Tem como você contra a internet? Não tem. Não tem jeito. Nós precisamos agora, então, é fazer o quê? Ver que instrumentos, que ferramentas que a internet traz para nós, para a gente trabalhar isso melhor. Fato é que nós temos mais acesso à informação. Isso é fato. Essa informação é de qualidade? Não sei. Né? Às vezes não, às vezes é. Eu que já tenho os meus perfis, já tenho as pessoas que eu gosto de seguir, que eu gosto de acompanhar, inclusive o painel político, né? de qualidade <laughs> de informação boa, né? É, então, assim, você já vai ali, o que o painel político produz de informação, você já tem uma credibilidade, você já tem uma confiança. Agora você vê lá, é, site não sei o que, não sei o que, spotflix, Tikes, Nicks, é, produziu tal notícia e matéria. Você já desconfia. Né? Você já põe o um pé atrás. Por quê? Isso não ajuda o processo democrático. A fake news não ajuda. A gente viu como que a fake news interferiu no na Brexit, né? que hum. foi a, aquela decisão da saída ou não da Inglaterra do, da União Europeia. E a eleição americana agora, onde o, o Donald Trump lá está sendo acusado de, de colocar é, robôs internéticos lá no, na Rússia. E espalhar notícia falsa interferiu na eleição deles lá. Vai acontecer esse ano aqui também, infelizmente. E nós vamos precisar tomar cuidado com isso. Porque isso, como você diz vai ferir, né? atrapalha o processo democrático de construção da opinião, de formação política, de depois até o final a decisão do voto. Né? Professor, como é que você vê a questão que alguns defendem aí da escola sem partido? Ou seja, aquela escola que o professor. Não fala em política. Na verdade, isso é uma sandice muito grande. Né? Porque <laughs> essas coisas de escola sem partidos, isso é uma loucura. Na verdade, a escola nunca teve partido. Né? A escola não tem lado, né? a escola é, não tem posição. Mas a escola precisa ajudar os meninos a se formarem criticamente. Né? Os alunos a se formarem é, enquanto cidadãos. Então ela precisa discutir política. É, nós precisamos ter garantia de que os lados estejam representados dentro desse processo todo. Né? Isso aí, para mim, assim é um projeto né, descabido, né, que não tem, né, não tem pena nem cabeça de sustentação. Né? Se você tirar a análise histórica, né, a análise política do processo de formação do aluno, vai aprender isso aonde? Vai aprender isso como? Né? E isso e outros temas também, né? Que as pessoas querem tirar do processo, né? Educação sexual é, e outras coisas aí que tem que se discutir na escola, porque não discute bem em casa, né? Tem que se discutir na escola, porque senão a escola perde seu lugar, perde seu espaço. A escola, inclusive, tem que ser um processo agora de mudança profunda, porque a gente vê que os alunos têm perdido interesse pela escola, né? e assim se a gente for por esse caminho aí a escola vai ficar cada vez mais desinteressante porque a gente vê como que a política interfere tanto na nossa vida como que a política influencia tanto o nosso dia a dia aí você vai à escola que onde a gente passa boa parte da nossa infância e juventude a gente tira esse processo de discussão do nosso dia a dia é. tem sentido isso assim não tem né professor é, o senhor que já foi assessor do executivo é, a gente percebe como a gente falou an antes a questão da coligação isso influencia uma composição no, no, nos municípios no prefeito coligar com o, o PDS coligar com o PT e coligar com o PSDB você acha que essas coligações acabando nós vamos ter uma administração é, que não tenha porque esse conchavo vai refletir lá na administração, uhum. né? Você acha que vai melhorar isso, o prefeito vai poder administrar sem ter aquela pressão dos partidos com, com os quais coligaram, no sentido de exigir cargos e tudo mais? Como é que você vê isso? Você acha que, que acabando com isso nós vamos resolver esse problema? Pois é, eu acho que essa acomodação né, faz parte da política, né? Porque você precisa de grupos para organizar a sua gestão, não é, caminhar e assim por diante. Eu acho que o próprio processo político vai criar mecanismo para burlar isso aí para que a coisa, para que isso aconteça. Porque como é que vai ser? Vai ser um partido só que vai que vai ganhar a eleição e aquele partido vai vai dominar durante quatro anos? Eu não sei se vai ser assim, né? Não sei qual resposta que o sistema político vai dar para isso, né? Porque o que há e que nós precisamos melhorar é uma incoerência que existe, desde lá de cima até embaixo. Né? Lá em cima você coliga de um jeito, no estado você coliga de outro, no município você coliga de outro. E que vira uma bagunça, né? E o eleitor acaba não entendendo e nada. O eleitor acaba não entendendo nada, né? Eu acho que aí, assim, o sistema vai acabar arrumando outro processo de se acomodar. Porque o, processo, o sistema acaba encontrando isso, né? Mas... Eu espero, eu espero que melhore, né? a gente tem expectativa que melhore, que resolva alguns problemas aí, essa falta de identificação do eleitor com, né, com o político, né, que eu acho que é o maior é, uma perda que a gente tem aí, né, o maior, maior prejuízo que nós temos nesse processo. Professor, como é que você vê hoje, esta, hoje os candidatos, por exemplo, nós vamos ter uma eleição agora, vamos eleger deputados federais, estaduais. Como é que você vê essas pessoas que, que não têm identificação nenhuma, não tem identidade nenhuma com o município, é, com a região e de repente vem aqui buscar voto? Como é que você vê isso? É isso é um problema muito sério, sabe, Saratiel? Porque assim, eu acho que as pessoas elas têm que exercer a cidadania delas onde elas moram, não é? Então assim é, eu falo direto com alunos meus, eu estou lá em Manhuaçu e aí assim a gente Vê muita gente da região indo para Manhã Sul. Aí o pessoal, ah, eu tô com meu título lá em não sei onde e tal. <laughs> Aí eu falo assim, fulano, olha só. Você gasta onde? Manhã Sul. Você vai no médico onde? Manhã Sul. Você usa o ônibus onde? Manhã Sul. Eu falo assim, onde que você vai exigir seus direitos políticos? Ah, lá na cidade não sei onde. Eu assim, tá vendo o erro? Né? Então quando a gente transfere o voto, a gente faz isso também. Né? A gente exerce a vida pública aqui na cidade aqui onde a gente mora e aí a gente transfere voto para um cara lá de não sei onde que não, né, não faz nada pela região não articula nada pela cidade isso é um problema sério então a gente exportar voto a gente corre o risco né de exportar também política para outros lugares então é isso que acontece quando a gente exporta voto né? a gente exporta as políticas que vão para onde essas pessoas funcionam fazem a coisa funcionar né e a gente precisa de gente mesmo para articular a nossa região, articular as políticas dentro da nossa, da nossa região, da nossa cidade. Por quê? Porque não é só aquela coisa, ah, mandei tantas verbas para saúde, tantas verbas para a educação. Isso é muito importante também. Só que é aquilo. O que, que a nossa região precisa? Na questão econômica, na questão de geração de emprego, na questão de melhoria para a saúde. Qual projeto nós vamos articular em torno disso? Percebe? Agora, se tem um candidato que está só lá, em outros lugares, articulando para o lado de lá, não vai trazer para cá. E isso é, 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 é claro como água, né? Porque assim, você vê, ele vai fazer onde está o reduto eleitoral dele. Mas aí vem aqui em Caratinga, por exemplo, toma aqui 10 mil votos, 8 mil votos, olha só, que prejuízo grande, né? É. Professor, nós estamos chegando ao final do nosso programa, mas eu queria ainda. É... Te fazer uma pergunta é, sobre a nossa juventude. É, você que está lá na faculdade, né, como você disse, aí vendo os meninos todo dia, e a gente já escutou muitas vezes, até o Ziraldo fez um cartoon uma vez, tem muitos anos, e está tão atual: o pai abraçado com o menino e falando com ele: Meu filho, eu prefiro que você vá fumar maconha do que mexer com política. Uhum. Que recado você dá para a nossa juventude? É, como um professor como um diretor de uma faculdade que, que mensagem você deixaria para eles como um sociólogo também então Salatiel e o nosso público que nos ouve né nós precisamos reencantar a política a política precisa ser o lugar onde a gente resolve os problemas coletivos eu fico vendo por exemplo o fantástico quando pega lá gasta lá 20 minutos falando um cara que é político e que Faz má, má política lá onde ele mora e tal, tal, tal. E eu não vejo o mesmo fantástico gastando a mesma energia para falar de uma boa política, que muda, que diminui a desigualdade, que, diminui a, que reduz a pobreza. E tem, nós temos esses exemplos no Brasil, só que não é mostrado. Então nós precisamos reencantar a política como um lugar, né, uma arena de resolver os nossos problemas, de resolver as nossas questões e enquanto a nossa mídia, por exemplo, porque assim, a notícia ruim é que vende, né? Ficar ainda divulgando essa coisa, essa coisa, essa coisa e tal. Quando se isola da política, as pessoas boas, né? Quantas vezes, né? Você já mexeu com política? Já foi candidato? Muita gente falou assim: rapaz, você é gente boa demais, para que você vai mexer é. com isso? <laughs> é? Verdade. Quantas vezes você já deve ter ouvido? Não, Não, gente, pelo contrário, é porque você é gente boa mesmo, que você tem que mexer com isso, porque nós precisamos das melhores pessoas, das melhores figuras, lá fazendo boa política. Então, assim, a nossa juventude ela precisa se informar mais, ela precisa se preparar mais, ela precisa ler sobre política, se interessar sobre política, por mais que isso seja doloroso, por mais que isso seja custoso. Por mais que isso seja pesado nos nossos tempos, né? Porque o nosso futuro, o futuro dos nossos filhos, o futuro das próximas gerações vão ser construídas nas decisões que nós tomamos agora. Então, assim, a juventude, né? Precisa de ser uma banda, né? De uma propaganda de refrigerante, né? Como cantava lá o Engenheiro do Bahia, para ser uma, uma, uma ação, é, um grupo. Que age politicamente, conscientemente, toma decisão política, é, toma decisões aí revolucionárias para mudar as coisas, né? Para que a gente não continue nesse marasmo que a gente está e com esse esvaziamento da política que nós temos hoje. Professor, agradeço muito a sua participação no programa. Gostaria Eu que, que a gente tivesse mais tempo, porque foi muito interessante a conversa aqui. Vamos marcar mais vezes. Vamos a sim. A alegria foi toda minha. Eu fiquei muito satisfeito com a sua presença aqui no programa. E a você, telespectador, o um nosso abraço e até o próximo programa Painel Político.